Boa tarde, a partir de agora você acompanha ao vivo a TV Câmara, direto do plenário vereador Dr. Zósimo Guimarães Couto, de onde será transmitida a 35ª reunião ordinária da atual legislatura. Na pauta de hoje, 5 projetos estão aptos a serem discutidos e votados pelos vereadores. Estão em pauta o projeto que institui a Semana Municipal de Conscientização sobre Transtorno de Aprendizagem, o projeto que dá nova redação ao artigo da lei que regulamenta a renovação de alvará de funcionamento das indústrias siderúrgicas instaladas em Divinópolis, o projeto que dispõe sobre a reversão do imóvel que menciona no projeto que doado para a Mitra Diocesana de Divinópolis, também está na pauta a emenda modificativa do projeto de lei número CM24 de 2012 e a emenda de número CM25 ao projeto EM27 de 2012. Para a Tribuna Livre, está inscrito o senhor Antônio Machado, que vai falar sobre o Conselho Municipal de Esporte, projeto que está tramitando na casa, criando este conselho no município de Divinópolis. A partir de agora, então, 35ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Divinópolis. Às 14h02, hoje, dia 14 de junho de 2012, havendo quórum regimental, em nome de Deus, declaro abertos os trabalhos da 35ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa da 22ª legislatura da Câmara Municipal de Divinópolis. Solicito do vereador Beto Machado a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada e do vereador Hilton de Aguiar a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. A leitura que nós ouviremos nessa tarde, leitura de Eclesiásticos, capítulo 10, versículos de 1 a 5. Sabedoria das autoridades. Um governador sábio julga o seu povo. O governo de um homem sensato será estável. Tal o juiz do povo, tais os seus ministros. Qual o governador da cidade? Tais os seus habitantes. Um rei privado de juízo perde o seu povo. As cidades povoam-se pelo bom senso dos que governam. O domínio sobre um país está na mão de Deus. Ele suscitará no tempo oportuno um governador útil. A prosperidade do homem está na mão de Deus. E é ele que põe na fronte da escriba um sinal de honra. Palavra do Senhor. Declaração Universal de Direitos Humanos, artigo 4º. Ninguém será mantido em escravatura ou em servidão. A escravatura e o trato dos escravos, sob todas as formas, são proibidos. Agradeço a contribuição dos vereadores Beto Machado e Hilton de Aguiar. Em discussão e votação, a ata da reunião anterior. Não havendo quórum suficiente para a votação da ata, a reunião fica suspensa por 5 minutos para que os vereadores compareçam ao plenário.
Na 35ª reunião ordinária, convidamos a população divinopolitana para que acompanhe logo mais, a partir de 7 horas da noite, a solenidade que será realizada no plenário desta casa, quando estaremos comemorando os 34 anos da Receita Federal do Brasil, aqui no município de Divinópolis. Um dado curioso, a Delegacia da Receita Federal aqui de Divinópolis é uma das primeiras a ser instaladas no interior do estado de Minas Gerais. Na oportunidade em que o governo decidiu expandir para o interior as delegacias que antes ficavam apenas nas capitais, Divinópolis foi uma das primeiras cidades contempladas, junto de outras duas cidades, que foram Juiz de Fora e também Uberlândia. Na solenidade que será realizada logo mais às 7 horas da noite aqui na Câmara Municipal, a Receita Federal estará marcando a data com o lançamento da revista Entre Linhas. Esta revista marca o aniversário e será doada simbolicamente às autoridades municipais, representando a contribuição da Receita ao ano do centenário, às festividades dos 100 anos de Divinópolis. Na revista da Receita Federal, a revista Entre Linhas, são abordados assuntos relativos à educação fiscal, assuntos relativos também ao funcionamento da delegacia e são disponibilizados dados através de gráficos indicativos que comprovam e informam sobre o funcionamento da Receita. O nome Entre Linhas foi escolhido por causa da tradição ferroviária divinopolitana. Entre Linhas, entre as vias férreas. Daí esta contribuição para a solenidade que será realizada daqui a pouquinho, às 7 horas da noite, no plenário da Câmara de Vereadores de Divinópolis. Lembrando que na semana que vem, uma outra solenidade muito importante também terá lugar no plenário desta casa. Se trata da solenidade que vai homenagear os esportistas de destaque do ano de 2012. Cada um dos vereadores indicou um esportista para ser agraciado com esta comenda. Comenda que reconhece e valoriza o trabalho daqueles que contribuem para o esporte divinopolitano. Por falar em atividades aqui na Câmara, ontem foi realizado o lançamento da chamada pública da EJA, um projeto que tem por objetivo verificar qual que é a demanda do município para a educação de jovens e adultos. Com o plenário lotado, a Câmara pode então, através das autoridades convidadas, informar a população sobre a chamada pública da EJA, que pede o envolvimento de toda a sociedade civil e também do poder público. A sociedade civil, através das entidades representativas de classe, como associações de moradores e associações comerciais, que inclusive envolvem também as entidades representativas dos patrões. Os trabalhadores, representados através dos vários sindicatos envolvidos, como Sindicato dos Bancários, Sindicato das Costureiras e Alfaiates, Sindicato dos Trabalhadores Municipais, Sindicato dos Professores, todos engajados em levar escolaridade para o divinopolitano que não teve a oportunidade de, na época certa, fazer o seu estudo, dados aos vários motivos socioculturais que em algum momento impediram esta melhora do grau de escolaridade do trabalhador divinopolitano. Como o próprio presidente deixou bem claro, o vereador Anderson Saleme, que fez parte desta solenidade, nunca é tarde para se voltar a estudar, porque o aprendizado realmente não tem idade. Na oportunidade, os educandos da EJA puderam acompanhar a palestra proferida pelos membros da equipe de educação inclusiva da Secretaria Municipal de Educação, Cláudio Guadalupe e Cláudia Moreira. Eles tiraram todas as dúvidas sobre EJA, inclusive ouviram as demandas dos estudantes. Uma das demandas apresentadas foi a separação dos estudantes adultos dos estudantes adolescentes, já que, segundo os estudantes adultos, os adolescentes muitas vezes atrapalham por não terem o mesmo interesse que aqueles que voltam a estudar depois de mais velhos têm em absorver o conhecimento que lhes é fornecido. Na oportunidade, todos puderam tirar as suas dúvidas e tiveram boas respostas, inclusive a de que na semana que vem a SADEC, a secretaria relacionada ao atendimento do movimento comunitário de Divinópolis, ela estará promovendo uma atividade com os presidentes de bairro para incentivá-los a buscar nas suas comunidades aquelas pessoas que precisam e que querem voltar a estudar e assim melhorar o seu grau de escolaridade e, claro, a sua qualidade de vida. Já sabido por todos que a educação é uma ferramenta de cidadania.
por isso, muito importante para todos. Tem muitas pessoas que passaram pela EJA, foram relatos ouvidos ontem à noite, que mesmo aos 70 ou 80 anos de idade, optaram por depois voltar a estudar e continuar estudando, inclusive fazendo o curso superior. Isso mesmo, muitos ingressaram nas faculdades da cidade e agora estão concluindo, já na melhor idade, os seus cursos e passando a integrar a sociedade de Viropolitana como profissionais aptos a exercerem uma atividade qualificada. Isso vem bem dentro do lema da Câmara Municipal de Divinópolis de promover a inclusão social. A EJA é uma dessas ferramentas de inclusão social e por isso é apoiada e incentivada pela Câmara de Vereadores de Divinópolis. Lembrando também que no Espaço Cultural GTO da Câmara tem mais uma exposição aberta à visitação do público, desta vez encerrando as atividades comemorativas pelo centenário da cidade. Marli Rodrigues, que apresentou a exposição em Venho Sem, Trazendo o Sem, agora traz a exposição Passou o Trem, Ficou o Sem, mostrando em fotografias imagens antigas da nossa Divinópolis. Você que de repente é um pouco mais jovem, não conhece como era a sua cidade, agora tem esta oportunidade de conhecer exatamente como era Divinópolis há muitos anos atrás, lá no comecinho, quando a nossa cidade deixou de pertencer, por exemplo, a Itapecerica e se tornou um município. O Espaço Cultural GTO, que fica aberto à visitação, fica no segundo piso da Câmara Municipal de Divinópolis. Vou falar na comenda esportista de destaque, que será entregue na quinta-feira da semana que vem. Serão agraciados na oportunidade, por indicação do vereador Adair Otaviano, o time de voleibol feminino All Fitness Divinópolis. Por indicação do presidente Anderson Salemi, o professor Moisés Caetano. Por indicação de Antônio Paduano, José Luiz Gomes. Por indicação de Beto Machado, Antônio Donizete. Da doutora Heloísa Serra e Jair Miranda. Do vereador Edmar Rodrigues, Amauri Reis. Por Edson Souza, Rubens Carlos de Souza. Por Hilton de Aguiar, Roniene Leles Gonçalves. Por indicação do vereador Geraldinho da Saúde, Donizete José de Azevedo. Por indicação de Milton Donizete, Jailson Henrique dos Santos. Por indicação do pastor Paulo César, a dupla de tênis Daniel Azevedo Rocha da Veiga e Gustavo Azevedo Rocha da Veiga. E por indicação do vereador Roberto Bento, Valcinei Cruz Figareto, e do vereador Rocha do Zemilton, Rômulo Augusto Duarte da Silva. Agora sim, com vereadores já dispostos pelo plenário da Câmara, podemos dar início à 35ª reunião ordinária da atual legislatura. TV Câmara, a imagem da cidadania. Então, dando continuidade à reunião de hoje, em votação, em discussão e votação à ata da reunião anterior. Não havendo manifestação, fica aprovada a ata da reunião anterior. Solicito ao secretário a leitura das correspondências e comunicações. Expediente da tarde de hoje. Ficha de inscrição para a tribuna livre. Antônio Machado. Assunto: agradecimento pela aprovação do Conselho Municipal de Esporte. Expediente legislativo. Projeto de lei CM 041/2012. Denomina Raimundo Alves Miranda, Rua C do bairro Santa Cruz. Projeto de lei número CM 042/2012. Denomina Madalena Maria Fonseca, Avenida VB 8, no bairro Aeroporto, neste município. Emenda de número CM 024/2012, ao projeto de lei CM 024/2012. Ao artigo 4º passa a vigorar a seguinte redação. Vereador autor, pastor Paulo César. Emenda de número CM 025/2012, ao projeto de lei M027/2012, emenda aditiva. Mensagem modificativa ao projeto de lei 034/2012. Ofício 022/2012. O vereador presente subscreve através desse comunicar que não será possível comparecimento na reunião ordinária de hoje, 14/6/2012, no plenário desta casa, pelo fato de ter compromisso inadiável agendado anteriormente para esse mesmo horário. Aproveito a oportunidade para desejar a todos a reunião bastante proveitosa, colocando-nos à disposição de quaisquer esclarecimento,
Pelo exposto acima, pede que seja justificado minha ausência na reunião citada. Sem mais, para o momento, desde já agradeço. Vereador Antônio de Lisboa Paduano. Palavra, senhor presidente. Pedi para que o nosso secretário leia a emenda modificativa, porque o pessoal estava esperando. Conselho Administrativo de Prev, Instituto da Previdência do Município de Divinópolis. Ofício número 008-2012. Cara presidência, diante da última aprovação do projeto de lei como PCCS, Educação DES e outros, gera imediato impacto Instituto de Previdência, solicitamos por cautela que seja feito o impacto financeiro autorial ao projeto de lei 034-2012. Tal solicitação faz tendo em vista a preocupação dos conselhos em que seja concedido o benefício previdenciário sob parcelas contribuídas. Solicitamos também que seja feita a leitura na íntegra desse ofício na reunião ordinária e que seja encaminhada à presidente da Comissão de Fiscalização Financeira Administrativa Pública ao presidente da Comissão de Justiça. Gostaríamos ainda de pedir a Vossa Excelência que seja entregue a todos os vereadores dessa casa cópia desse documento lido. Cede a sua compreensão, desde já agradeço. Yara Pardini, presidente do Conselho Administrativo do DIVPREV. DIVPREV, Instituto da Previdência e Servidores Municipal de Divinópolis. DIVPREV 737-2012. Prezado senhor, encaminhamos a vossa senhoria o relatório mensais abaixo relacionado ao Instituto da Previdência e Servidores do Município, referente a maio de 2012, para a Providência de Praxe. Assinada, Superintendente Márcio Lúcio Chula. Senhor presidente, foram lidos à tarde de hoje todo expediente. Solicito ainda ao vereador primeiro secretário a leitura das proposições, indicações, requerimentos e votos de pesar. Cadê? Secretaria, informe, senhor presidente, que essa tarde de hoje não tem a segunda parte dos trabalhos. Passo a palavra livre aos vereadores para apresentação de relatórios de comissão. Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Beto Machado. Senhor presidente, senhores vereadores, como presidente da comissão especial que tratou a respeito do apostilamento do servidor público municipal, especificamente, senhor presidente, em relação ao apostilamento proporcional, é uma ânsia do servidor municipal, principalmente aqueles que estão aguardando essa importante regulamentação por parte do senhor prefeito, no que diz respeito ao apostilamento pro rato de tempore. E nós, como presidente dessa comissão, senhor presidente, já por várias vezes fizemos a intervenção junto ao senhor prefeito, no sentido de que ele pudesse regulamentar e já, de certa forma, disponibilizar para o servidor público municipal a oportunidade de estar fazendo aí o levantamento para que eles possam ter o recebimento por parte do apostilamento proporcional. E ontem, em contato com o novo assessor de governo, Dr. Rogério Farnese, ele me garantiu, me disse que hoje o prefeito estaria assinando, então, a regulamentação do apostilamento proporcional, meu amigo Glaucio, servidor que está ansioso, aguardando o Clênio Araújo, o Ronaldo, enfim, todos os outros servidores que estão aguardando com ansiedade esta regulamentação do senhor prefeito. Então, acredito que o prefeito deverá, ou já assinou, este decreto, e como presidente dessa comissão, quero aqui trazer de público, senhor presidente, essa informação importante, principalmente porque a casa hoje está cheia de servidor público municipal. Muito obrigado, senhor presidente. Eu agradeço o vereador Beto Machado, que vem fazendo um brilhante trabalho dos vereadores que têm se destacado nessa casa. Antes de passar à tribuna livre, solicito ao vice-presidente Edmar Rodrigues, que assuma os trabalhos dessa casa, para que a gente possa atender uma comissão de servidores no gabinete e também assinar alguns documentos.
Boa tarde, senhores vereadores, vereadora doutora Luísa Serri, servidores públicos aqui presentes, a imprensa, as pessoas que nos assistem pela TV Câmara, boa tarde a todos. Dando continuidade nos trabalhos desta presidência, assumindo a presidência, vereador presidente Ano Saleme, nós damos continuidade aos trabalhos, convidamos o tribuno, senhor Antônio Machado. Gostaria de informar o tribuno que assinou um termo regimental conforme o artigo 267 a 270 do Regimento Interno da Casa. Não poderá abordar temas ou assuntos diferentes do que consta na inscrição da tribuna livre. Terá 8 minutos para expressar, podendo ser prorrogado por mais 2 minutos. Fique à vontade, Antônio. Boa tarde, servidores públicos presentes. Boa tarde a todos os vereadores, a vereadora Serri. A minha vinda aqui é para agradecer. A minha vinda aqui é para passar a sensação que nós tivemos ontem nessa casa, que houve brilhantemente pelos os vereadores que acompanharam esse trabalho da nossa, lutando para aprovar o Conselho Municipal do Esporte. A sensação que a gente tem, é que as dificuldades que a gente possa aprovar um projeto-lei que vai beneficiar a todos os desportistas de Divinópolis, vai beneficiar a cidade de Divinópolis, vai beneficiar todos os familiares. Nós deixamos de entrar em Divinópolis R$1.200.000 pela Petrobras, porque não tínhamos o Conselho Municipal de Esporte criado. Foi uma luta, 8 meses. Eu quero agradecer o Beto por ter colocado brilhantemente para a doutora Serri que a emenda era muito boa, mas ela estava no lugar errado. Não é que está no lugar errado. Errado está o fundo que foi criado em 2005, sendo um dos fundos que tem R$4.000. Gente, nós não podemos continuar no faz de conta. Nós não podemos mais pensar num tempo de 8 meses. Eu tive visitando a Petrobras, visitando em Brasília, lutando para trazer projetos de natureza esportiva pela nossa confederação, que eu sou o presidente. E digo com vocês, nós estamos perdendo muito dinheiro por não ser prático. Eu estou agora, não como engenheiro, não como jornalista, não como uma pessoa comum. Eu estou como encantador da escola, completando 1 ano e 8 meses, trabalhando na escola Joaquim Nabuco, que esteve presente, mais o Matias Lobato, e é todas as escolas de Divinópolis que vão lutar junto comigo para atingir 2.0 do IDEB. A nossa meta em 2014 é trabalhar as escolas de Divinópolis ser referência nacional. Provamos isto na escola Joaquim Nabuco, com os meninos que chegaram aqui ontem e aplaudiram a iniciativa do prefeito, que não foi do prefeito, foi da sociedade civil, que teve o empenho de acompanhar e exigir que esse projeto chegasse na Câmara. Chegou atrasado, mas chegou. Como ontem foi aprovado por servidores públicos brilhantemente, tem que aprovar, tem que aplaudir. Só não podemos deixar de ser prático. Quando o tribuna de ontem teve uma pessoa falando aqui genericamente, ela não estava preparada, ela estava sufocada, é uma cidadã, tinha que ser ouvida. Os nossos parlamentares também não são donos da verdade, eles não têm o dinheiro, eles não têm o centro de custo para fazer. Então a sociedade civil tem que realmente incorporar as ações práticas. Porque quando a gente fala em mandato, não se constrói um projeto de natureza da educação, que nós estamos em 88, a classificação pela Unesco, enquanto o Chile está em 8º lugar. Então, nós temos que fazer a nossa parte. Então, para aqui, eu quero colocar o agradecimento à doutora Serri por entender e compreender ao vereador Beto e a todos os vereadores, e principalmente o nosso amigo Dimar, que foi companheiro quando nós criamos na Confederação Brasileira a utilidade pública. Pela primeira vez, nós estamos usando de utilidade pública dentro dessa casa. Mas a nossa confederação,
está hoje em Gabu, na África, está hoje em Curitiba, está hoje em São Paulo, está hoje em Brasília. Nós temos um grupo de pessoas empenhado em trabalhar com projetos. A nossa instituição é especializada em projetos. Tanto isso que nós vamos estar trazendo para Divinópolis todos os projetos através do incentivo da lei do esporte. Então a ação do agradecimento é mostrar a importância e o peso que é essa lei. Essa lei está sendo criada, vai ser aprovada na terça-feira, espero. E mais uma vez, é os meus agradecimentos. A minha sensação aqui é passar para vocês o quanto que essa lei vai valer para a cidade e o quanto que nós estamos fazendo, cumprindo o nosso papel de cidadão. Eu fico muito feliz de usar pela primeira vez, depois de 28 anos de uma instituição criada e a sede dela é Divinópolis. Divinópolis tem uma confederação de um esporte de integração social. Reconhecido, confederado, e nós temos ela. Por exigência do Ministério do Esporte, demandamos 13 anos para fazer com que a nossa confederação fosse administradora do esporte. Tivemos que ir para os Estados Unidos, junto com os brasileiros nos Estados Unidos, constituímos a nossa entidade mundial. Para fazer isso, nós tivemos que construir em outro país. Mas a sede da instituição é Divinópolis. Os projetos têm que acontecer em Divinópolis primeiro. O público-alvo é a escola, a família. Essa é a nossa missão. Eu agradeço e espero voltar nessa casa na terça-feira e dar continuidade. Rodinei, eu agradeço também a sua fala. Você foi muito oportuno por ter acompanhado toda essa luta. Muito oportuno. Eu sei das limitações. Tantas limitações que eu fico triste do nosso secretário de esporte não estar aqui. Deve ter outros compromissos. Mas agora a segunda etapa, eu peço a todos os vereadores que venham comigo, que vamos junto ao Rômulo, para a gente constituir um conselho exemplar, um conselho de ética. Nós estamos trabalhando na pauta de uma lei, de uma norma internacional chamada Norma ISO 26000. Essa norma é ela que dá a referência e o controle para todos os governantes saber onde está o dinheiro. Ela supera, ela fala as diretrizes da ISO 26000. Faça por gentileza. Vamos trabalhar com que essa casa também tenha a ISO 26000. Que ela possa pautar a todos os vereadores que possam, dentro de um mandato, ele construir projetos, ele construir ideias, ele trabalhar com a sua comunidade. Tanto que nós estamos fazendo o Livro Vermelho, passou-se excelência no Instituto HSBC, eu estou acabando de fazer mais um livro para a Câmara, que é o livro onde a escola vai corrigir. Todos vocês poderão fazer Livro Vermelho. Toda a sociedade poderá fazer Livro Vermelho, porque é o produto da educação, é o produto do livro que vai ser corrigido pela escola. Então vocês estão convidados para conhecer. Na terça-feira estarei entregando um livro vermelho com todos sobre conselho. Todos os detalhes a nível de esclarecimento. Só para concluir, o livro vermelho vem também com os pronunciamentos dos vereadores para com que os alunos possam saber o que, que acontece nessa casa. Não pode termos discurso, não pode podemos fazer discurso, palavras, textos, e se não chega na comunidade. Ou ele chega através da imprensa, ou ele chega através do rádio, através da televisão, mas agora vai chegar através do livro. Então, mais uma ferramenta com que o vereador possa se pronunciar e saber que está tendo um desdobramento da sua fala em todas as escolas. Gostaria de consultar o plenário, se podemos conceder mais 2 minutos. Fique concedido mais 2 minutos, Antônio. Essa é a tendência que nós vamos ter. O Brasil precisa sair do 88 e concorrer com o Chile, que está em 8º. Então, 2.0 do IDEB, a jornada ampliada, está dentro do projeto que essa lei de incentivo do esporte vai contribuir. Muito obrigado. Nós agradecemos, Toninho, pelo uso da tribuna livre de nossa casa. Sabemos de sua luta à frente do esporte e lazer, principalmente nossa cidade, e nós tivemos o privilégio, Toninho, de estar declarando de cidade pública no ano de 1993 ao handebol, onde que até hoje Vossa Excelência está aí trabalhando em prol para melhorar o esporte e lazer de nossa cidade. Parabéns pelo seu trabalho e essa casa está à disposição para que possamos tentar ajudá-lo. Passamos a palavra aos senhores vereadores inscritos. Primeiro vereador inscrito,
Vereador Hilton de Aguiar. Senhor presidente em exercício, Edmar Rodrigues, nobres vereadores, imprensa, a quem nos assiste pela TV Câmara e pela internet, uma boa tarde a todos. Em nome da Soninha, do Júlio, de todos os servidores fiscais aqui presentes, uma boa tarde para todo mundo. Senhor presidente, deixar um breve lembrete aí para os servidores que aqui estão, os fiscais. Estão de parabéns, tem que lotar mesmo a casa, tem que vir lutar pelos seus direitos. Não é a primeira vez que eu vejo a casa assim cheia. E não pode dormir com o olho do senhor prefeito mesmo, pois rapidinho ele passa a perna, não sei, sem ninguém sentir. Já foi feito isso, ele chega com a conversa, passa outra, não é a primeira vez que faz. Já mandaram uma emenda modificativa aqui, que eu não sei se vai ser boa, se vai ser ruim. Ruim para uns, bons para outros. Tem que ser bom para um todo. Infelizmente, o prefeito está querendo mandar aí para a galera as coisas que ele que tem que resolver lá, mas pelo que eu estou vendo, está segurando. Então vocês têm que vir aqui mesmo, pedir os vereadores, conversar, porque a turma aqui, eles estão aptos a ajudar os servidores, pois infelizmente a prefeitura, já mandaram as outras pessoas aí do primeiro escalão lá da secretaria do governo, já estão aí andando nos gabinetes também. Então as duas partes ficam bem acordadas, bem atentas, pois o prefeito não brinca. Ele, para poder mandar dar uma rasteirinha na turma, ele não pensa duas vezes. E por falar em rasteira, senhor presidente, eu vendo a possibilidade, terça-feira eu não usei a tribuna, e com a felicidade do Adair, ele dizendo que às vezes a gente usa a saúde para se beneficiar em campanha, eu não sou médico, eu não sou enfermeiro, eu hoje estou vereador, amanhã nem sei se aqui estou. E, ao meu ver, é o seguinte, senhor presidente, exercício. O pronto-socorro é uma catástrofe dentro de Divinópolis. Só quem, às vezes, as pessoas que aqui estão, talvez tenham seu plano de saúde, mas as pessoas que ali estão hoje, eu acho uma vergonha. Eu, praticamente, eu sempre vou lá, sempre tenho uma demanda. Alguns vereadores sempre encontram o Geraldinho, o Rosa, enfim, todos dão uma passadinha ali. Mas eu fico vendo a covardia que é feita. Às vezes ficam chamando, vai ter uma inauguração, senhor vereador? Presidente da Comissão da Saúde, Geraldinho, sei da capacidade do senhor, vai ter uma inauguração da UPA na Ponte Funda, que não vai funcionar. Só quem é cego não enxerga. Não vai funcionar. Nada vai funcionar disso aí. Se eles tivessem que funcionar, eles teriam funcionando melhor o pronto-socorro, que nem médico lá não tem. Não tem um papel higiênico. Aliás, não tem nada. É uma tremenda de uma covardia que, então, o executivo faz com o povo, querendo passar só um batonzinho ali daqueles bem baratinho, para poder mostrar. Então, a minha tristeza maior é que vão levar uma banda de renome lá para inaugurar, vai ser a banda Gino e Geno, que vai estar lá para inaugurar a UPA, mas não vai dar em nada, não vai adiantar nada. Não só lá como hospital público, que vocês estão debatendo essas OS que estão vindo por aí, que eu também acho uma covardia que está fazendo com o povo, a dona Iraci está atenta, e não tem como ficar mentindo. Hoje, passando ali, a maioria das pessoas aqui que são fiscais, já passaram, aquela ponte que interliga os bairros Ponte Funda com Mangabeira. Hoje, estava lá uma máquina, pastor Paulo, limpando ao redor. Então, quer dizer, eles teriam que ter feito aquela ponte, e não foi feita. Hoje, pastor, passaram aquele calzinho mais baratinho, estão passando no passeio aquele... Então, quer dizer, não tem como ficar... É mentindo. Inclusive, senhor presidente, eu já deixei gravado nos anais dessa casa, que ali existe uma barra de ferro. Se acontecer alguma coisa com algum motoqueiro, com algum motorista, que ali alguma criança, com qualquer pessoa, se esse ferro... acontecer alguma uma tragédia. Lá tem um ferro solto, vereador Geraldinho, que está impossibilitando as pessoas passarem. Hoje, chegando lá, falei com um rapaz que estava trabalhando e ele nem sequer deu atenção. A preocupação é tamanha. Se acontecer um acidente, é fatal, pois o ferro está solto. Passando lá então, senhor presidente, vejo o pessoal pintando o rodapé, sei lá como é que chama aquele negócio, passeio, meio fio. Então estava lá pintando meio fio, para quê? Para a inauguração da UPA e da Jesus J, que eu acho uma sacanagem o que estão fazendo, pois a rua Jesus J também é, desde quando entramos nessa casa, estamos batendo, foi aberta a rua. Gente, não tem luz na rua, vai inaugurar o que lá? Feito de calçamento, era para ter feito um asfalto, então quer dizer... Estão pintando coisas aí que não dá para entender. E pelo que eu estou vendo, senhor presidente,
os fiscais atentos no que está acontecendo, pois o prefeito não está brincando, ele está, assim, algumas coisas tem feito, eu não vou puxar saco de prefeito, que eu não estou puxando saco de prefeito hora nenhuma, a minha preocupação é mais com os servidores, que eles têm que ganhar bem sim, pois toda a renda per capita que entra na prefeitura é através de cada fiscal que está aqui presente. Sem demagogia, pois eles têm a canetinha deles, que eles vão, fazem o trabalho deles, enfim, todas as taxas vêm deles, porque são os fiscais que, é a estrutura toda que a prefeitura tem, mas infelizmente, um secretário ganha ali 6, 7 mil reais, um secretário chega lá 9, 10 horas, quando vai, e como se diz, já não faz porcaria nenhuma, porque os secretários são tudo uns bola murcha, uns pau de espinho, exemplo se dá aquele Valério da Cetrans, que é uma lenha mal, um cara não tem palavras para falar daquele secretário, tem até um pessoal que trabalha para ele aqui, mas não estou falando de vocês, falando do secretário, ao invés do seu prefeito pagar bem, um todo, não, o secretário às vezes nem passa nessa, onde que ele tem que estar trabalhando, manda os fiscais para a rua, e os fiscais, infelizmente, ganham uma baixaria, tendo que dar a cara para bater, enquanto o secretário fica ali mamando na teta. Eu acho um absurdo que está acontecendo, mas voltando, senhor presidente, nas coisas que estão acontecendo na cidade, pronto-socorro, uma decadência, essa inauguração dessa UPA, Deus queira que eu esteja errado, senhor presidente. Queria muito que todas as pessoas tivessem um transporte bacana, tivessem um lugar de lazer bom também, saúde, tudo de primeiro, mas infelizmente na nossa cidade, fizeram aí o centenário, mas esqueceram várias coisas para trás, inclusive a saúde. A doutora há poucos dias debateu, mostrou a decadência que está, não só a doutora, como todos os vereadores que ali se passam, o vereador Geraldino da Saúde, que está à frente na comissão, eu acho uma covardia do que o prefeito vem fazendo na cidade em termos da saúde, pois chega verba e verbas, hospital quebrado, o pronto-socorro sem médico, enfim. Eu não tenho muito o que falar bem do prefeito hoje nas circunstâncias que está, pois até mesmo esse projeto 034 que ele manda aqui, ele manda só, já vou avisando para vocês aí, ó, senhores fiscais, ele só está querendo maquiar alguma coisa. Mas pode ter certeza que cada vereador aqui presente, vocês dão pressão, mesmo que nos apagar da luz aqui é outra conversa, não estou dizendo que os vereadores corram, mas com certeza cada um faz seu papel em prol da fiscalização e do povo, pois os vereadores não vão correr da votação e com certeza todos que aqui estão estarão aptos a votar a favor do que vocês querem. Mas se depender do prefeito, você pode ter certeza, já chegou a emenda modificativa hoje, na quinta, na terça-feira, e já manda outro papelzinho e vai tumultuando, pois o prazo está quase por chegar ao fim e depois não fala que a gente avisou. Obrigado pela sessão da palavra, senhor presidente. Nós agradecemos o vereador Hildo Aguiar, sabemos que a saúde, a questão de saúde é um problema seríssimo em nossa cidade, em todo o Brasil, e dizer ao nobre colega que realmente nós temos que confiar no trabalho do seu prefeito para que possamos realmente ter, principalmente a construção da UPA, que é muito importante, principalmente para a região de Vossa Excelência, que vai trazer um benefício muito grande para aquela população. Passamos a palavra ao próximo vereador inscrito, vereador Roberto Pedro Bento. Senhor presidente, senhores vereadores, imprensa, liderança comunitária, nossos funcionários da prefeitura, telespectador da TV Câmara, da internet, uma boa tarde a todos. Senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria, em primeiro lugar, parabenizar o tribuno Antônio Machado pelo seu pronunciamento, seu belíssimo pronunciamento aqui hoje, nessa tribuna, a respeito do Conselho Municipal do Esporte. A gente vê, fala tanto em esporte, tem a Secretaria de Esporte, mas investe muito pouco no esporte. O que tem de esporte hoje em Divinópolis para as pessoas pobres da periferia? Os campos de futebol, os campos de vagem, precisando recuperar. Quantas reivindicações dessa casa que nós fizemos, inclusive lá no bairro São Roque, tem um campo lá que acabou o campo. O campo não existe mais, só baquiária, acabou o campo, as pessoas reivindicando um patrulhamento no campo e colocar terra para os meninos brincar.
Nem isso a gente consegue. Então, é os campos de vagem, quadra de peteca, pastor. Quantas vezes que eu usei essa tribuna aqui, reivindicando que nos lotes da prefeitura, nos lotes do Estado, da União, lotes esses que servem para criar animais peçonhentos, pessoas morrendo aí de dengue hemorrágica, de leptospirose, de febre muculosa, por causa do rato, do carrapato, e criando cobra. A gente reivindica para a prefeitura fazer quadra de peteca, né, para os jovens, que é muito barato, praticamente um patrulhamento, dois caminhões de areia e um meio-fio em volta da quadra. Nem isso a gente consegue, né? Então, quer dizer, precisa sim criar um conselho de esporte, mas levar o esporte, o lazer, principalmente nas periferias, nos bairros mais longe. É uma forma de ressocializar o jovem que mexe, que está lá nos barzinhos se drogando com álcool, com outros tipos de droga, tirar os meninos e levar para o esporte. Então, o senhor Antônio Machado está de parabéns, vamos aprovar o projeto, mas precisa buscar mais verba, colocar uma secretaria que realmente funciona, que investe no esporte e no lazer para essa nossa juventude. Queria aqui, senhor presidente, falar a respeito desse projeto, né, que está tramitando, o projeto EM34/2012, que dispõe sobre a incorporação de gratificação de produtividade para as carreiras de fiscalização, né, de nível médio e da outras providências. Muito bem, essa gratificação de produtividade, ela já é regulamentada por lei, né? Então agora ela precisa ser incorporada. A gente vê, né, o trabalho, eu estou com 38 anos de prefeitura e câmara. Comecei a trabalhar com meus 14 anos na prefeitura e trabalhei, o meu maior tempo foi no departamento de cadastro, né, e na Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Comecei lá como office boy, telefonista, recepcionista, desenhista, né, cadastrador e chefe de setor de projetos, diretor de indústria e comércio, secretário de desenvolvimento econômico. Então passei praticamente quase todos os cargos da prefeitura. E sei o quanto, vamos se colocar assim, não é tão valorizado o funcionário público que trabalha. E olha que nós temos bons funcionários na prefeitura. Hoje, eu falo que o maior sonho, né, eu meu último mandato de vereador, 20 anos nessa casa, 5 mandatos de vereador, mas o sonho de todo vereador, de todo político, é chegar à prefeitura, ser um prefeito. E hoje, um projeto, o meu maior projeto, o sonho do meu projeto era governar a prefeitura sem nenhum cargo de confiança. Governar a prefeitura é como se fosse uma empresa. E hoje nós temos bons funcionários na área de saúde, bons médicos, boas professoras, boas diretoras. Nós temos bons engenheiros, né? Nós temos... Na Secretaria de Fazenda, nós temos bons técnicos, bons advogados. É fácil governar a prefeitura sem nenhum cargo de confiança, com o corpo técnico que tem a prefeitura. Nós temos bons fiscais, mas pouco. Precisa aumentar mais a nossa fiscalização. A gente cobra tanto a questão dos lotes vagos, projetos de nossa autoria nessa casa. Quanto tempo, quantos anos que eu venho aqui batendo nessa tecla, reivindicando uma melhor fiscalização, manter os lotes limpos, mas os fiscais são poucos, precisa mais fiscal. Nós cobramos isso quando nós estávamos tramitando a lei de uso e ocupação de solo, quando nós estávamos fazendo toda a legislação ambiental, que é uma das melhores legislações ambientais no Brasil, é de Divinópolis, né, uma legislação muito bem elaborada, muito bem feita. Mas é preciso valorizar mais, senhor presidente, senhor vereador, os nossos fiscais, né? Precisa valorizar mais, porque é um serviço duro de fazer. Fiscalizar é duro, quando você fiscaliza mesmo, né? E a gente, os fiscais de obras, a gente conhece todos, os fiscais de postura, os fiscais de saúde, os agentes sanitários, os fiscais de transportes, a gente vê o trabalho árduo desses fiscais,
Né? Então, é um projeto justo, um projeto justo. Eu parabenizo todos vocês pelo trabalho que vocês têm feito na nossa cidade. É função nossa, que nós somos fiscais também do povo, cobrar. E os nossos projetos, dessa forma, eu trouxe aqui para dentro dessa casa todos os proprietários dos lotes vagos, fiz uma reunião com todos eles aqui, o Paduano ainda falou, você é muito corajoso. Ainda cobrei deles, essas pessoas que estão morrendo aí, de leptospirose, de dengue hemorrágica, igual lá no Manuel Valim, morreu dois jovens, está aí o Glaucio, que sabe disso, né? Dois jovens, nem sabe de quê, se é de leptospirose ou se é do carrapato, de febre maculosa, mas morreram dois jovens lá, morreram uma outra senhora amiga nossa, Manuel Valinho, de dengue hemorrágica, né? Agora, é culpa desses proprietários de lotes, pessoas que têm 200, 300, 500 lotes, que não fazem a sua limpeza, que não cuidam do seu imóvel, então precisa ser fiscalizado, precisa ser multado, precisa cobrar mais do Ministério Público, porque essas pessoas que estão morrendo são culpa deles. São culpa do Estado, pastor, são culpa do município. Né? Então, aí que está a responsabilidade de vocês nessa fiscalização desses lotes vagos, nessa fiscalização de postura. Quantas pessoas que estão morrendo por causa, né, da incompetência, né, e até da... Eu até perdi aqui a palavra que eu vou usar, mas a falta de bom senso, né? A falta de amor mesmo, de carinho e a ganância, né, pela especulação desse proprietário que quer só enriquecer, né, muitos deles nem pagar a infraestrutura, um calçamento, uma água, uma luz, uma rede de esgoto, não paga, fica esperando que o município leva. Então a função de vocês é árdua, mas é isso, tem de fiscalizar mesmo. E eu acho que essa casa, nós deveríamos até fiscalizar mais, cobrar mais. Então, nosso voto é favorável, nós conhecemos todos os fiscais, eu não tenho um dia de prefeitura, eu tenho 38 anos, né, 14 anos, né, 14 de abril de 73, 14 de abril de 73, que eu comecei na prefeitura, portanto, estou com 38 anos de prefeitura e câmara, e sei do trabalho árduo de vocês. Vocês merecem essa gratificação, essa incorporação, e o nosso voto é favorável. Parabéns para vocês. Muito obrigado, senhor presidente. Nós agradecemos o vereador Roberto Pedro Bento. Passamos a palavra ao próximo vereador inscrito, o vereador Adaí Otaviano. Senhor presidente, peço permissão para pronunciar sentado. Concedida a permissão, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, imprensa, cidadãos de Vinopolitano, pessoas que nos visitam, funcionários públicos que estão aqui nessa tarde, boa tarde. Senhor presidente, eu quero cumprimentar de uma forma bem especial o tribuno que ora fez o uso da fala nesta tarde hoje, o senhor Antônio Machado, quando veio agradecer pela aprovação de um projeto que estava nesta casa, que ora ele estava trabalhando para que essa lei fosse, esse projeto fosse aprovado. Parabéns por fazer o uso democrático desse espaço. Senhor presidente, quero também nesta tarde hoje, ao meu pronunciamento, quero abordar também o assunto sobre o projeto de lei EM-034-2012. Foi enviado, senhor presidente, a esta casa pelo Executivo Municipal o projeto de lei 034/2012, que dispõe sobre a incorporação da gratificação de produtividade para as carreiras de fiscalização de nível médio e da outras providências. E esse, senhor presidente, é o ponto que nós queremos chegar. Senhor presidente, nós não concordamos com essa discriminação. Nós até podemos entender que esse projeto ele chegou aqui no ato de atender alguns funcionários. Mas pensamos que, desta forma, estarão discriminando parte de funcionários. Eu quero dizer aqui, senhor presidente... Eu quero dizer, senhor presidente...
Na realidade, eu quero dizer que os fiscais que ora o projeto pretende beneficiar, que é de muito bom grado que o prefeito faça isso, e nós estaremos aqui para votar favorável, mas eu quero fazer uma explicação na minha fala. Nós não concordamos com essa discriminação, senhor presidente, com relação aos fiscais de nível superior, porque estes ficaram de fora deste benefício que está sendo oferecido. Os fiscais de nível superior vieram até a Câmara Municipal à procura de um tratamento igualitário. Entre os fiscais de gostaria, nível médio... Vereador, só um minutinho, vereador. Gostaria que as pessoas presentes, servidores, fizessem silêncio, deixasse que o vereador fizesse o seu pronunciamento. Por favor. Senhor presidente, os fiscais de nível superior, eles vieram até a Câmara Municipal à procura de um tratamento igualitário. Entre os fiscais de nível médio e superior, porque ambos merecem que sejam incorporada essa gratificação ao salário para fins de aposentadoria e também de licença remunerada. Nós, senhor presidente, achamos que os fiscais de nível médio, nestes incluídos fiscais de obras, fiscais de posturas, agente sanitário, agente de operação de fiscalização de transporte e trânsito, e os fiscais de transporte merecem realmente ter a gratificação incorporada ao salário, porque recebem pouco e precisam de um incentivo. Tanto é que também queremos defender que não achamos necessário esse pedido de estudo de impacto financeiro, pois, como nossa própria consultora jurídica, doutora Rosilene, entende, agora que chegou a esta casa uma mensagem modificativa do senhor prefeito, com a previsão de uma carência de 36 meses para que possa haver essa incorporação da gratificação, não vai existir mais esse problema de impacto financeiro à Previdência, conforme foi defendido o estudo pelo Conselho Administrativo da Previdência do município de Divinópolis. Mas nós ainda acreditamos, senhor presidente, que essa mensagem modificativa não corrigiu o maior problema do projeto, que é o tratamento diferenciado entre servidores de uma mesma categoria, já que os fiscais de saúde e os fiscais de renda foram excluídos desse projeto, foram também injustiçados. O desequilíbrio, senhor presidente, é tão grande que caso a gratificação seja incorporada somente para os fiscais de nível médio, eles passarão a ganhar somente R$ 100 a menos que os fiscais de nível superior. Isso, senhor presidente, nas palavras dos fiscais de nível superior. Mesmo trabalhando menos, pois os cargos de fiscais de nível médio têm carga horária de 6 horas diária e os fiscais de nível superior têm carga horária de 8 horas diária. Isto também em palavra dos fiscais de nível superior. Então, senhor presidente, O que pedimos aqui ao senhor prefeito é que mande nova mensagem modificativa a esta casa, incluindo os fiscais de saúde e renda de nível superior, para que sejam também, para que seja incluído nesse benefício, que está sendo concedido a outros servidores, pois estes devem ser tratados de forma igualitária, sob risco de se infringir o princípio da isonomia, e sob esta perspectiva, senhor presidente, eu estou enviando um requerimento ao senhor prefeito e quero convidar aos senhores vereadores a assinarem comigo para que se faça justiça aos servidores. E aqui eu quero dizer que eu votarei a favor desse projeto da forma que ele está, só que eu tô querendo trabalhar para que o Poder Executivo, ele faça também a extensão da incorporação desta gratificação que ora
os fiscais já recebem para que essa gratificação ela seja incorporada para fins de aposentadoria e de licença também. Não, o que nós pedimos é para que todos os fiscais, porque aqui nós estamos pegando uma parte dos fiscais, não sei se o projeto chegou com a intenção de fazer política, e nós, esta Câmara, queremos, o que nós queremos na realidade, é buscar um trabalho que atenda a uma maior parte dos servidores. O Poder Legislativo não quer trabalhar contra nenhum servidor público, desde o menor até o maior nível dentro da prefeitura. Vereadora Adair não quer cometer injustiça com nenhum servidor. Por isso, senhor presidente, por isso estou aqui manifestando sobre o projeto. Inclusive, senhor presidente, para que não se cause um impacto financeiro à previdência dos servidores, pode ser usada também a mesma regra que foi enviada a esta casa, sob forma de mensagem modificativa, para que também, senhor presidente, os fiscais de nível superior seja estabelecida uma carência, senhor presidente, que se ajuste, senhor presidente, para quem não contribui. Quem não contribuía sobre a gratificação, pode contribuir a partir de agora. Seja antes ou seja depois. Mesmo depois que a pessoa aposentar, se existe essa carência, ela pode ser uma regra para antes, para contribuir antes, ou para depois que o servidor vier aposentar. Se ele tem uma carência de 36 meses, também pode, após aposentar, ele contribuir 36 meses depois para que receba esse benefício. Ou seja, depois de se aposentarem, continuarem a contribuir por um tempo até que se cumpra a carência, para que esse benefício de incorporação, senhor presidente, dessa gratificação, possa ser estendido a todos. E aqui eu quero dizer mais uma vez, eu não estou pronunciando para poder fazer injustiça, para cometer injustiça. Nós fomos procurados pelos fiscais de níveis superiores. Nós fomos procurados, senhor presidente, por alguns fiscais de níveis superiores que pede que a gente tente com o senhor prefeito que eles também façam parte do projeto. Eles não pedem que vote contra o projeto. Eles só pedem que também seja incluído para que faça justo de também ser incorporado a essa gratificação também, seja incorporada ao salário deles. Eu gostaria que as pessoas aqui presentes fizessem silêncio para que o vereador possa concluir o seu pronunciamento. E eu concedo mais 2 minutos, vereador. Mais 2 minutos, senhor presidente. Então eu quero dizer que o que nós estamos fazendo nesta tarde não é querendo cometer uma injustiça. Nós não vamos votar contra o projeto que está nesta casa. Se o prefeito achar que é esse projeto que deve ser aprovado, o vereador Adair Otaviano estará votando favorável. Só quero dizer que eu não poderia de pronunciar, depois de ter sido procurado como representante legítimo dessa cidade, deste povo, não poderia omitir de pronunciar com relação ao pedido dos fiscais de nível superior. Então, o que nós queremos é tentar fazer com que o prefeito, se o prefeito trazer os fiscais de nível superior para fazer parte desse projeto, não prejudica vocês. Ambos não prejudicam um ao outro. Então, se for da vontade do prefeito de incluí-los, eu estou fazendo no meu pronunciamento, pedindo ao prefeito que faça isso. Se o prefeito achar que não deva incluir, nós, nesta casa, estaremos votando favorável ao projeto que tramita nesta casa. Quero dizer que nós não vamos cometer a injustiça de trabalhar contra os servidores. Qualquer projeto que chegar a esta casa, senhor presidente, o vereador Adair Otaviano, que for relacionado com o servidor público municipal, terá meu voto favorável. Eu irei votar o projeto favorável, porém, estou fazendo esse apelo aqui ao prefeito Vladimir, que possa também, no mesmo rastro de palavra,
incluir todos os fiscais, porque aqui vieram buscar também, para que eles possam fazer jus de um benefício que o prefeito pretende conceder aos outros fiscais neste projeto 034. Então, senhor presidente, era esse meu pronunciamento. Fica aqui, eu vou enviar um ofício ao prefeito pedindo para que o prefeito possa incluir os fiscais também de nível superior, tanto fiscais de renda quanto de saúde, e se os vereadores quiserem assinar junto comigo, o documento estará disponível. Muito obrigado. Eram essas minhas palavras nesta tarde de hoje. Nós agradecemos o vereador Adailto Aviano. Passaremos a palavra ao próximo vereador inscrito, o vereador Beto Machado. Senhor presidente, senhores vereadores, imprensa, pessoas que nos visitam nessa tarde, especialmente a todos os servidores municipais, que de forma democrática vêm na casa do povo buscar a reivindicar, buscar as reivindicações, isso é salutar, aonde nós vivemos numa democracia, e a casa do povo realmente é onde se discute, aonde, de certa forma, o servidor, a população tem a oportunidade de expressar aí os seus sentimentos. E nessa tarde de hoje, todos os servidores, que aqui quero parabenizá-los, neste momento em que vocês estão, de certa forma, exercendo uma cidadania, buscando os seus direitos. Senhor presidente, estarei fazendo breve comentário a respeito dessa situação, até porque nós vivenciamos no ano passado uma situação parecida. E, portanto, antes de me adentrar a essas questões aqui hoje, esse pleito dos servidores, dos fiscais, eu gostaria de cumprimentar, senhor presidente, nosso procurador, Dr. Roberto Franklin, que está aniversariando hoje, também a minha mãe, a dona Hilda, está aniversariando hoje, então, estendo um abraço ao Dr. Roberto Franklin, a minha mãe, que Deus possa lhe dar muitos anos de vida. Quero também, senhor presidente, dizer que hoje comemora-se o Dia Mundial do Doador de Sangue, 14 de junho, Dia Mundial do Doador de Sangue, e na oportunidade aqui, conclamar a toda a população, haja visto que nós estamos sendo assistidos pela TV Câmara e pela NET Câmara, de que nosso amigo conhecido Tuil Onça, que trabalha com som nas ruas da nossa cidade, um ícone, está precisando de doadores de sangue. São mais de 30 doadores diário, e, portanto, ele necessita desses doadores. E a gente aí, nesse Dia Mundial da Doação do Doador de Sangue, conclamar que a gente possa, então, estender as mãos ao Tuil Onça, que se encontra internado em estado grave, necessitando de doação de sangue. Senhor presidente, quero também pedir a Vossa Excelência que transmita ao nosso presidente Anderson Saleme, primeiramente, um grande abraço e um agradecimento por ter atendido o nosso projeto que pôs fim ao quem indica estagiários nessa casa. Nós que elaboramos o projeto de lei em que todo estagiário nessa casa, e também fizemos um anteprojeto para que o executivo, que o estagiário não tenha indicação política, e sim passe por um processo seletivo. E aqui quero parabenizar o nosso presidente, que realizou dois processos seletivos nessa casa, onde os estagiários, a partir desses dois processos, são através do processo seletivo, ou seja, acaba com o apadrinhamento. Mas, no entanto, senhor presidente, quero pedir a Vossa Excelência que ainda me parece que tem estagiários indicados nessa casa. E que se faça ainda o processo seletivo para que esses estagiários que estão nessa casa possam passar pelo processo seletivo e aí de forma a manter que a casa está querendo realmente a moralidade e a transparência. Nós não podemos ainda, sabendo que existe uma lei dentro dessa casa, manter apadrinhados, principalmente estagiários nessa casa. Então peço a Vossa Excelência que, inclusive, estarei encaminhando um ofício solicitando quais são os estagiários que estão com o QI nessa casa ainda, para que possa ser feito o processo seletivo e ser, então, destinado àqueles que merecem.
Também, senhor presidente, quero dizer que o senhor prefeito sancionou outro projeto de lei da nossa autoria, que também vai, de certa forma, dar uma guinada, principalmente a CETRANS, a Secretaria de Meio Ambiente, com relação aos carros abandonados na nossa rua, nas nossas ruas. E, portanto, estavam de mãos atadas as nossas autoridades, principalmente a Secretaria de Meio Ambiente e a CETRANS, com relação aos carros abandonados. Nós elaboramos essa lei, que inclusive foi parabenizado por várias pessoas, que eu quero agradecer, e o prefeito sancionou-a na semana passada, tornando a lei 7.554, que agora tem que ser regulamentada para que já possa ser feita a fiscalização. E os fiscais estão aqui, tendo essa normativa agora para que esses carros que estão trazendo prejuízo para a população sejam retirados das nossas ruas. Então, agradeço ao senhor prefeito pela sanção da lei que autoriza a remoção dos carros abandonados nas nossas ruas. Agora, senhor presidente, estarei tratando a respeito do pleito dos fiscais que estão aqui presentes. Eu quero, senhor presidente, deixar aqui algumas questões que sirvam de reflexão, porque entendo que está a categoria dividida. E aqui quero fazer um paralelo, que isso ocorreu no ano passado, em relação à questão do apostilamento. O Glaucio, servidor Glaucio, participou, e eu fui presidente dessa comissão, de que diz respeito ao apostilamento, foi para mim uma das maiores escolas da minha vida, e uma das comissões mais difíceis, para que a gente pudesse chegar a um denominador comum, em que pudesse fazer justiça. Eu sei que cada um está pensando em si, mas evidentemente que nós não temos a varinha de condão de atender tudo, nem eu, nem os vereadores e nem o senhor prefeito. E aí o que eu quero dizer, fazer uma reflexão, porque se a corda um puxar para um lado e outro para o outro, vai arrebentar e todos serão prejudicados. Há a manifestação de que os servidores da saúde, aliás, os servidores da fiscalização da fazenda, já incorporaram no passado a sua gratificação. Há esta informação. Então, senhor presidente, eu recebi essa informação, eu não quero de forma nenhuma tomar lado nenhum, quero deixar isso bem claro, senhor presidente, até porque sou um dos vereadores que mais busco implantar a justiça. E é um caso, um imbróglio, que de certa forma o executivo transferiu para o legislativo. E agora, já que a bola está aqui, nós temos que devolver a bola para que aí o executivo resolva. Porque o que acontece? Há essa informação de que os servidores de curso superior já incorporaram a gratificação. Há informação que não. Há informação que não, senhor presidente. Então, o imbróglio está criado. E quero ainda dizer que existe outro imbróglio, que eu, como presidente da comissão de fiscalização, senhor presidente, recebi aqui um comunicado da DIVPREV, inclusive preocupado com a previdência, pois o impacto financeiro atuarial não foi elaborado. Está aqui, eu como presidente da Comissão de Fiscalização Orçamentária dessa casa, recebi que é outro imbróglio que está trazendo para que a gente possa equacionar. Agora, o que eu quero dizer aos servidores e a nós vereadores que possamos fazer uma reflexão, senhor presidente, porque desta forma não vai chegar a ser um denominador comum. E aí, senhor presidente, eu gostaria de sugerir a Vossa Excelência e aos vereadores, porque realmente é um abacaxi, como eu disse, o apostilamento ficou nessa casa um ano para que pudesse resolver a questão e fazer justiça ao maior número de servidores. Aí nós fazemos reunião, inclusive, aqui às escuras, de vela, à luz de vela, onde teve um temporal, nós participamos aqui, e um puxava para lá, cada um com a sua emoção, outro achando que o outro estava certo, o outro estava certo, e foi aquela coisa, e o tempo foi se passando e não se chegava a um denominador comum, até que criou-se nessa casa uma comissão especial, que ao findar de novembro, dezembro, nós conseguimos chegar ao denominador comum e equacionar a questão relacionada
a proporcionalidade e fizemos o maior número de atendimento ao servidor. Mas enquanto não chegou a união, as coisas não aconteceram. E aí que eu quero deixar de forma bem clara que nós possamos fazer essa reflexão, porque se continuar dessa forma, ninguém será beneficiado. Está sendo necessário correr contra o tempo. Porque qualquer benefício para servidor, nós vamos entrar no período eleitoral, e qualquer benefício será barrado, porque a legislação eleitoral não permite. Então, como é que nós vamos discutir? Quem está certo com relação a essas duas colocações? Essa questão da DIVIPREV, senhor presidente. O abacaxi chegou mais uma vez nessa casa. E aí, nós temos que realmente resolver. E eu quero, senhor presidente, ou que a Comissão de Fiscalização Orçamentária, como presidente, sei que vai ser difícil, mas estou aberto aos desafios, que a gente possa, como presidente da Comissão de Fiscalização Orçamentária, discutir de forma representativa, e aqui quero já de adiantar que nós estaremos... Mais 2 minutos, senhor presidente. Concedo mais 2 minutos, vereador. Estaremos encaminhando aos representantes de cada segmento de fiscais, que mande 2, 3 ou 4, nós vamos discutir, 4 representantes para que a gente possa chegar no denominador comum, conjuntamente com a DIVIPREV e com o representante do Executivo. Procurador, controlador, que aí sim, nós vamos sentar na mesa e vamos discutir, porque dessa forma aqui, todos vão sair perdendo. Então, senhor presidente, quero deixar isso como reflexão. Sei que a ansiedade dos fiscais, o Emerson, todos os fiscais ali que estão aguardando há muitos anos. Portanto, já que surgiu esse imbróglio, para que as coisas aconteçam, eu estou disposto, senhor presidente, até me desdobrar, que a gente possa estar marcando uma reunião da comissão, ou que seja criada uma comissão especial, mas já que a Comissão de Fiscalização Orçamentária trata desse assunto, estou à disposição. É aí, já quero de antemão que cada segmento indique 3 para nós, para que a gente possa já solicitar da Prefeitura e da DIVIPREV os representantes, para que a gente possa sentar ainda, quem sabe, na segunda ou na terça-feira, e já equacionar essa coisa, essa questão, e chegarmos ao denominador comum, e, de certa forma, fazer justiça a todos aqueles que merecem. Então, me coloco à disposição, que o diálogo, a união, nesse momento, é oportuno. E fiz ainda um paralelo com vocês, em relação ao que aconteceu no apostilamento. Enquanto não chegou-se a ter realmente consciência de que era importante se unir, não chegou-se a um denominador comum. Muito obrigado, senhor presidente. Estou à disposição dos senhores e senhoras. Muito obrigado. Nós agradecemos, vereador Beto Machado, pelo seu pronunciamento e passaremos a palavra ao próximo vereador inscrito, vereador Rodson Zé Milton. Senhor presidente Edmar, quem eu cumprimento os demais colegas vereadores, imprensa presente, público, servidores, município de Divinópolis, telespectador TV Candidez, nossa boa tarde. Senhor presidente, gostaria de cumprimentar o tribuno que fez a fala da tarde hoje, o parceiro Toninho, que vem lutando há mais de 2 anos em Divinópolis para construir o projeto de lei do Conselho do Esporte em Divinópolis, que se faz necessário para conseguirmos recursos da ordem estadual e federal através de projetos alinhados ao Fundo Municipal de Esporte. E esse projeto já porta nessa casa, já foi apreciado na sessão ordinária, e avançamos um pouco, e eu tenho certeza que ele irá tão logo retornar a esse plenário e discutiremos e aprovaremos esse tão importante projeto para pagarearmos fundos, recursos para o esporte napolitano. Parabéns, Toninho, pela luta, tenho certeza que será vitorioso, sou um cidadão de napolitano. Senhor presidente, sem dúvida, o vereador fez uma observação interessante, o vereador Beto Machado, aonde estamos com um imbróglio do interesse, cada um defendendo o seu lado, lógico, por direito, e assim faz com muita tranquilidade, faz com muita honestidade, defendendo os seus direitos. E essa casa democrática, essa casa do povo,
aonde é o extrato da realidade da sociedade napolitana, representada pelos vereadores, e vão ter divergências sim de ideias, é normal. Mas nós sabemos da responsabilidade que esse plenário agora assume nesse projeto de lei, aonde há vários anos, várias categorias, e vem lutando para conseguir esse benefício. E temos que avançar. Agora, a preocupação desse vereador, senhor presidente, é o tempo que estamos contra. O tempo está contra todos nós. A última reunião ordinária, antes do recesso e antes da campanha eleitoral, que dá a brecha para a aprovação desse projeto, é no dia 28 de junho. Se nós não acharmos um denominador comum, um ponto de equilíbrio para ser apreciado e votado até dia 28, todos nós iremos perder. O que nós temos que fazer, senhor presidente? Todos aqueles que não querem usar o servidor como palanque político é unir força para trabalhar junto com o executivo. Adiantar o processo burocrático nessa mini comissão, porque mais gente junta, mais confusão dá. Essa que é a verdade. Chegar ao executivo e mostrar que outras categorias também querem direito, e por direito. Mas não podemos é deixar que toda a categoria seja prejudicada também, porque é uma luta antiga dos servidores. Igual foi dito aqui no plenário há mais de 10 anos. E assim vamos lutar juntos, com transparência e honestidade. Como eu falei no meu gabinete quando nós estivemos conversando. Falei, cuidado, aqui cada gabinete vai ter um tipo de discurso. Vai ter um palanque atrás de cada um. Não vá que vai prejudicar o projeto. Deixa as coisas fluírem. E deu o que deu. Avisei. Porque aqui é desse jeito. Impressionante que não tenha aqui projeto pela coletividade, mas sim pessoalista, individualista, pensando campanha eleitoral. Não tem rabo preso com ninguém, faço o trabalho transparente, porque eu penso para a cidade que eu gosto. E tenho o maior respeito, profundo respeito a cada servidor que está trabalhando de uma forma árdua para a cidade centenária de Divinopolitana. E vamos assim, senhor presidente, líder do governo, Edmar Rodrigues, e o executivo, o mais rápido, levar essa situação, porque essa casa não pode ser responsabilizada e desgastada de um problema que é executiva. Tenho certeza que cada vereador votará a favor. Mas não aceitaremos é usar o servidor para palanque político. Isso é admissível e irresponsável. Estamos hoje, dia 14 ao dia 28, curtíssimo prazo para vir outra mensagem modificativa, apreciação das comissões temáticas, subir em leitura do plenário e apreciação e votação. Vai ser um tempo recorde. Vamos procurar o ponto de equilíbrio, tenho certeza, me ponho à disposição para qualquer situação de chegar perto do governo e brigar por cada direito. E não vamos perder esse direito, que é de vocês. Pode contar com a bancada governista, estará trabalhando a favor de todos os servidores, sem exceção. O que pudermos fazermos juntos, pró-funcionalismo público, todas as áreas, vamos fazer maior esforço, tenho certeza, e vamos conseguir. E dessa forma, senhor presidente, líder do executivo, faça a provocação à vossa excelência, que amanhã mesmo, se possível ainda hoje, vamos ao executivo levar essa demanda para resolver. Porque o que nós não podemos deixar é que vire uma situação política de discussão fora do lugar do seu prazo. Que assim trazemos para cá uma discussão responsável e ampla para todos. Senhor presidente, já tentamos entrar em contato com o executivo, já conversei com o doutor Farnese, e estará agendando e marcando para a gente irmos ao executivo para poder estar discutindo esse projeto. E me ponho à disposição para qualquer esclarecimento de qualquer servidor. É assim do jeito que eu trabalho, da forma honesta, transparente, sem hipocrisia, de usar isso como demagogia política. Estaremos juntos para trabalhar. E pode ter certeza do empenho desse vereador. Senhor presidente, um problema sério que nós temos em Divinópolis, sem dúvida nenhuma, que é discutido, discutido, discutido e pouco resolvido, é o problema de infraestrutura na nossa cidade. Sabemos da demanda de 145 quilômetros de ruas, vias, para serem pavimentadas no nosso município. Uma herança da década de 80,
que nós carregamos. E percebemos a dificuldade que alguns moradores vêm enfrentando em conseguir adquirir o direito para pavimentar sua porta da sua casa. Tempo de seca, poeira, tempo de chuva, barro e o mato e buraco. Os lotes vagos é um problema sério em nossa cidade. A cidade recordista no Brasil, que tem o maior número de lotes vagos no Brasil. O que fazer? Fiquei muito chateado, indignado. Não posso falar o nome do proprietário do loteamento do bairro, mas eu posso falar a localidade que não vai descarretar esse vereador processos judiciais. Ao bairro São Roque, que é onde contém, há quase um único dono, que tem imóveis e lotes vagos em quase todos os quarteirões do bairro, que põe um valor exorbitante, enorme, justamente para não vender, porque não precisa, porque financeiramente está muito folgado, tranquilo, a conta no banco está muito gorda, né? Como o senhor Geraldo me procurou da rua, pedindo, pelo amor de Deus, a intervenção para conseguir o calçamento na sua rua. Porque ele vem lutando, cara amigo Geraldinho, há quase 30 anos e não consegue fazer a parceria, porque o proprietário dos lotes vagos, que é o maior que contém do bairro inteiro, não quer fazer a parceria. Não vende, não limpa, não faz passeio, não mura. O que fazer? Temos que mexer na tributação venal dos imóveis de Divinópolis. E penalizar, dar oportunidade para os fiscais que vai e autua, mas a multa é muito irrisória. É mais fácil pagar a multa do que limpar o lote, conservá-lo limpo. Temos que ter leis rígidas, severas. É só mexendo no bolso do cidadão é que vai mexer. O cidadão que mora do lado do lote vago é que está sendo prejudicado. É com os animais peçonhentos, é cobra, barata, é rato, escorpião. Tempo de chuva vem, depois vem a dengue. É um problema sério na sociedade. E fica aqui o desabafo de um protesto desse proprietário desse loteamento no bairro São Roque, que põe a mão na consciência. Tem a dó dos próprios inquilinos que você vendeu, os lotes e a casa, que eles não podem ficar à mercê do senhor por falta da sua parceria com a comunidade e com o município e faz assim a qualidade de vida melhor do cidadão. Estaremos estudando e aprofundando, temos que mexer na carga tributária dos lotes, principalmente os lotes não edificados, para que nós possamos aplicar leis severas, sanções que assim chamem atenção e assim a população não fique prejudicada mais uma vez com esse problema histórico de Divinópolis que se arrasta há mais de 30 anos em nosso município. O que eu tinha para pronunciar na tarde de hoje, senhor presidente, nosso muito obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Beto Machado. Senhor presidente, é só pedir a vossa excelência e pedir aos servidores que escolham entre os dois segmentos, três nomes e apresente para mim, para a gente, já na segunda-feira, senhor presidente, a Comissão de Fiscalização Orçamentária já está reunindo para que a gente possa estar buscando uma solução em relação a essa questão. Já estarei encaminhando um ofício ao Executivo para que possa, conjunto com o Farnese e o Dr. Kelsey, também a Diviprev, participarmos de uma reunião na segunda-feira, às 17 horas, às 16 horas, para tratarmos deste assunto. Então, peço aos dois segmentos que encaminhem para nós, para mim, para a Comissão de Fiscalização Orçamentária, para que a gente possa, já na reunião, com os quatro membros de cada, aliás, três de cada, quatro e quatro, então, então, quatro, três e três, então. Vai ficar igualitário, três e três, e a gente vai discutir para sanar essa questão. Ok, senhor presidente? Muito obrigado. Nós agradecemos, vereador Beto. Eu gostaria, vereador Beto, que Vossa Excelência pegasse esses nomes e agendasse essa reunião com o senhor prefeito, como presidente da Comissão de Fiscalização Financeira. Passamos a palavra ao próximo vereador inscrito, a vereadora doutora Heloísa Serri. Boa tarde, senhoras e senhores, imprensa, cidadãos que nos visitam, servidores aqui presentes, tenham todos uma boa tarde.
Eu estou vendo essa polêmica aqui no plenário e eu só queria um questionamento. Acho muito válida a ideia do Beto Machado, do vereador Beto Machado, principalmente considerando o tempo curto que vocês têm. E assim, sentar na mesa e negociar. O que eu vejo aqui, que se o prefeito realmente quisesse fazer a incorporação, ele teria mandado esse projeto para cá, para ser votado. Então, o que está acontecendo com isso aqui, que vocês estão vendo nitidamente, é a desunião de uma classe que deveria estar junto, lutando por seus direitos. Então, cuidado com isso, viu, minha gente? Cuidado com isso. Todos têm direito e isso é justiça. Hoje eu deveria fazer uma exibição de uma segunda parte do que eu comecei do Manuel Valinhos, mas considerando que eu fui chamada ao pronto-socorro por um pedido de socorro, o que até essa cidadã que esteve aqui na tribuna, a Elaine, falou a respeito do que está acontecendo na saúde da nossa cidade, eu gostaria de passar para vocês o que eu vi ontem no pronto-socorro. Nós estamos aqui com uma profissional do pronto-socorro e nós estamos aqui na recepção do pronto-socorro. Qual que é a realidade aqui, querida? A realidade aqui é trágica, realmente. Para você ver, são macas sem colchões, a falta de lençol, que é imprescindível para a gente estar fazendo uma higienização melhor dos pacientes, instrumentos quebrados, difícil da gente trabalhar. Nós estamos fazendo realmente milagre aqui, trabalhando excessivamente e ainda é descontado ainda 10% no valor de hora extra do pessoal que está trabalhando, já sem condição de trabalho. Por que está sendo descontado 10% ainda? Não sabemos, cada um fala uma coisa. Agora, olha se tem condição dos pacientes ficarem deitados, pacientes graves até, deitados em lugares desses, sem bala de oxigênio aqui fora direito, sem condição nenhuma. Isso aqui é desumano, a gente recebe ameaça de morte, muitas vezes, porque nós temos aqui dentro, muitas vezes, pacientes e usuários de droga que querem sair lá fora, que não pode e começa a ameaçar a gente até. Então, isso aqui está abandonado. Eu gostaria... Tem dia que tem médico, tem dia que não tem. Que o plenário então, fizesse silêncio para que a vereadora pudesse fazer o seu desplanamento. Perigoso para a gente. E assim, a gente trabalha em condições precárias. A gente fazia melhor. Vereador, por favor. Estou fazendo uma denúncia muito grave. Nós gostaríamos que o plenário fizesse silêncio para que a vereadora pudesse fazer a sua explanação do seu pronunciamento. Gostaria que continuasse. Um milagre, realmente. Esse aqui são pacientes que a gente prioriza para levar lá para dentro, entendeu? Só que se a gente consegue a cama lá dentro, tá bom, mas o hospital não tem vaga direito, né? Então, se não sai paciente para internação lá dentro, não tem como a gente levar os daqui de fora para lá. Paciente que tem que ficar aqui só 12 horas para ir embora ou para ir lá para dentro, ele fica aqui às vezes até 20 dias ou mais. Ninguém vem aqui. O pessoal vem aqui na porta para torrar a gente quando o paciente chama atenção aqui, ó. Essa moça aí está com a suspeita de apendicite, está deitada numa cama, numa maca. Roberto Gigante, no pronto-socorro, qual que é a real situação do pronto-socorro hoje, doutor? Olha, a situação de hoje é a continuidade de um problema que nós já estamos levantando há muito tempo e que na medida que não foram tomadas providências necessárias, a coisa se agrava a cada dia. Para que vocês tenham uma ideia, nós estamos no setor de observação, que é onde os pacientes deveriam ficar aguardando uma medicação, um resultado de exame, uma coisa assim. Nós estamos com 31 doentes internados aqui na observação. 13 deles estão internados em maca, sem colchão, macas de metal sem colchão, nos corredores. Desses 13, 3 estão internados desde ontem à tarde, sentados em
cadeiras de metal. Eles passaram a noite, a madrugada, todos internados em tratamento sentado. E para acabar de inteirar, na noite de ontem para hoje, de terça para quarta, apenas um clínico teve que se responsabilizar por todo esse ambulatório aqui fora, que é essa situação que eu acabei de falar, os 40 doentes internados na enfermaria e o CTI, que para acabar de inteirar estavam com camas extras, porque as camas que estavam lá não foram suficientes para receber os doentes. Então essa é uma situação que todo mundo conhece, nós estamos denunciando há muito tempo, e quando as denúncias aparecem, a Secretaria de Saúde responde que a culpa é dos médicos, que os médicos não querem trabalhar, que os médicos não querem vir e tal. Né? As medidas necessárias que a Secretaria já sabe, que nós já repassamos para eles o que tem que ser feito, eles prometeram fazer e não tomaram nenhuma atitude, então não nos resta uma outra situação que não seja denunciar isso, na esperança de que quem possa nos ajudar fora do esquema da Secretaria de Saúde, porque eles não estão preocupados com isso aqui, a preocupação deles me parece que é muito mais política do que com as questões técnicas relacionadas com a saúde, né? Na esperança de que pessoas que tenham interesse e queiram nos ajudar fora desse esquema, se alinhem a nós para ver se nós conseguimos mudar essa situação, que é necessário um mínimo de respeito com o ser humano. Acho que o que nós estamos vendo aqui é total desrespeito com o ser humano, doente, que precisa de apoio, precisa de ajuda e não ser tratado dessa forma que está sendo tratado. Bem, o que nós vimos aí, e foi assim, o absurdo que eu vi, infelizmente o que a gente vê na Secretaria de Saúde é cheio de cargos indicados para trabalhar em prol do senhor Domingos Sávio. Nós vemos os absurdos da secretaria e da secretária que só dizem que vão criar, vão fazer, vai acontecer, mas nada acontece de verdade. Enquanto isso, o cidadão fica morrendo no pronto-socorro. Eu vi senhoras, senhoras que passaram a noite num local, numa maca, sem nem ter lençol. E autoridades aqui, desse plenário, autoridades travestidas, ainda dizem que isso é culpa dos médicos. Isso que eu acho muito absurdo, que o médico tem juramento a ser cumprido, e o médico cumpre, assim como aquelas enfermeiras, todo o pessoal de saúde, as pessoas desgastadas. Eu vi enfermeiras falando comigo, estamos fazendo realmente milagre aqui, trabalhando excessivamente, e ainda é descontado ainda 10% no valor de hora extra do pessoal que está trabalhando, já sem condição de trabalho. Por que está sendo descontado 10% ainda? Não sabemos, cada um fala uma coisa. Agora, olha se tem condições dos pacientes ficarem deitados. Pacientes graves até, deitados em lugares desses, sem bala de oxigênio aqui fora direito. O que está acontecendo? Fala-se, vamos criar duas UPAs. Isso aqui é desumano, gente, receber ameaça de morte. Vamos criar o hospital público. Muitas vezes, porque nós temos aqui dentro, muitas vezes, pacientes usuários de droga que querem sair lá fora, que não pode e começam. Essas pessoas não têm tempo para isso. Uma vida humana não tem preço. E aquelas pessoas ali são pessoas carentes, que não tem a quem apelar, e são pessoas humildes, porque se não fossem pessoas humildes, elas estariam ali fazendo uma situação de guerra. Porque o que a gente vê, eu já disse uma vez nesse plenário e volto a repetir, é um genocídio, repito, é um genocídio que está acontecendo na nossa cidade, cheia de projetos para o futuro e o nosso presente. A vida é presente, a vida não é futuro. E devo dizer mais uma vez para vocês, enquanto essas pessoas utilizarem da saúde para fins eleitoreiros, o que revolta é que a população ela não é respeitada, minha gente. O que eu vejo é que aquele cidadão morre em silêncio, sem ter nem o direito de reclamar, porque não dão a ele esse direito. Eles negam ele até o direito de viver. O direito na Constituição, do artigo 196 da Constituição, a saúde é um direito constitucionalmente dado ao povo. E fico ainda mais indignada
Quando há pessoas travestidas de autoridade que têm a coragem de repassar a culpa dessa situação para os médicos. O médico sofre, os profissionais da saúde sofrem. Quem vai lá e tem realmente envolvimento com a saúde sofre. Você sai de lá angustiada porque você não pode fazer nada. Como Dona Elaine disse aqui, o povo não vive de festas. Mais 2 minutos. Concedo mais 2 minutos, vereadora. Nunca essa cidade teve tanta festa, tanto comício, tanta banda. Para comemorar o quê, minha gente? Eu pergunto a vocês, para comemorar o quê? Se um de vocês tiver alguém no pronto-socorro, vocês vão entender perfeitamente. As pessoas lá morrem sem ter chance a quem recorrer. Não tem chance disso. Os médicos que ainda estão trabalhando no pronto-socorro, e assim como o pessoal da enfermagem, são heróis. São batalhadores e honram o juramento que fizeram. Seria muito fácil agir da mesma forma que a secretária da saúde age, ou seja, com total irresponsabilidade. Esses médicos que labutam no pronto-socorro, sofrendo juntamente com seus pacientes, são pessoas cristãs, trabalhadoras, honram a profissão que escolheram. Permanecerei vigilante aqui. E não tenho medo de trazer as denúncias que o povo me apresenta. Aliás, não são nem denúncias, são constatações. Espero, meus amigos, que a gente possa resolver essa situação, mas de uma forma, seja respeitado a situação, seja respeitado o cidadão, e não com camuflagens, como a gente vê. Nunca se fez tanta festa para comemorar o quê? Esse dinheiro que está sendo gasto nessas festas todas poderia ser aplicado nos postos de saúde que não tem médico, no pronto-socorro que não tem médico. Como que eles vão tentar construir um hospital público ou duas UPAs, se nem as UPAs que estão aí, eles não conseguem colocar médicos? Então, está tentando mais uma vez enganar o povo. Tem político, só denunciar isso, tem político levando pacientes para Iguatama que ainda pagam R$ 1.300. Mentem para o povo e acham que o político está fazendo um favor. Trarei as provas aqui, gente, desse comércio. Gostaria que a vereadora concluísse o seu pronunciamento. Queremos agradecer a vereadora doutora Heloísa Serri. Passamos a palavra ao próximo vereador inscrito, vereador Geraldinho da Saúde. Excelentíssimo senhor presidente, nobres colegas vereadores, vereador doutor Luísa Serri, quero cumprimentar o senhor Otávio, que completou mais de 80 anos ontem. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, todas as vésperas de eleições, a imagem dos doentes do pronto-socorro é explorada vergonhosamente. O pronto-socorro, no último pleito, final do último mandato, eu assisti na minha casa várias imagens do pronto-socorro, o caos que o pronto-socorro era. Esse pronto-socorro regional teve o seu momento de glória. Sabe quantos, seus vereadores? Quando ele foi inaugurado. Porque a população que era atendida lá no Hospital São João de Deus, num pequeno ambulatório, essa população desceu para um centro maior, um espaço mais bem adaptado, e hoje o pronto-socorro de Divinópolis virou um gargalo. Sim, vidas são ceifadas, mas muitas vidas também foram salvas. O pronto-socorro precisa de profissionais médicos. Eu quero citar o exemplo de um médico. Um médico. Doutor Rinaldo Valério, ex-deputado, vice-prefeito e ex-vereador. Dá plantão até hoje no pronto-socorro. Cumpre o seu papel de cidadão, de agente político e de cristão. Eu, como presidente da Comissão de Saúde, por várias vezes tenho apurado denúncias. Tenho encaminhado também denúncias ao Ministério Público. Sabemos que Belo Horizonte, na FEMIG, tem o mesmo problema com a superlotação dos hospitais públicos. Vivemos hoje uma calamidade, não é só em Divinópolis.
É em todo o país. E Divinópolis não é diferente. Agora, se eu simplesmente falar com o senhor prefeito, para de construir a UPA, para de construir o hospital público, porque não vai resolver nada. Espera aí. Daqui 10 anos, o hospital público regional não vai resolver também, não. Sabe por quê? Aqueles prefeitos da região que não têm compromisso com o seu povo, que não criam um hospital na sua cidade, que não criam uma policlínica de plantão 24 horas, simplesmente nos finais de semana, coloca ambulancioterapia vindo a Divinópolis. E nosso cidadão sofre com isso. Que o nosso cidadão fica com o seu atendimento acometido em um atendimento precário. Mas quando eu digo para vocês, vereadores, que nós temos uma UPA sendo construída e que ela tem que ser inaugurada, e que eu desafio qualquer governo que dizer que essa UPA não vai dar certo, porque nenhum governo é louco de colocar mais de 100 milhões em saúde sendo investido e não deixar funcionar. Para isso tem a Polícia Federal, para isso tem o Ministério Público, que não tem partido político, que não usa da saúde, mas faz mais do que isso, fiscaliza com poder de fogo. Para isso nós temos o Hospital São João de Deus, que é credenciado ao SUS e agora está mudando a gestão. E nós temos profissionais médicos ali que não interessam trabalhar num posto de saúde, porque não compensa financeiramente. Mas eu quero dizer para os senhores, a OS vai mudar esse modelo de gestão, porque a OS vai colocar profissionais médicos de plantão exclusivo. Porque se os nossos da cidade não quiserem, nós iremos comprar serviços fora daqui. Quando digo nós, é aqueles que sonham com a saúde. É aqueles que acreditam com a saúde de qualidade. Senhores vereadores, eu acho que a saúde é algo que toca o coração de todos nós. A saúde é algo que, no mínimo, agride a nós. Quando a gente vê o cidadão precisando de atendimento e não tem. Mas esse problema vem se arrastando de Divinópolis por mais de 20 anos. Depois de 20 anos, alguém ousou construir um hospital público. Alguém ousou fazermos um pronto-socorro e falar que esse pronto-socorro não vai resolver? E falar que essa UPA não vai resolver? Eu sou aquele político sonhador. Eu sou aquele político otimista. Eu vim para esse mandato lutar pela saúde e somar esforço para que ela avance. Senhores vereadores, e por que eu estou falando desta forma? Porque na semana passada eu falei neste parlamento que o projeto EM027, projeto modificativo que veio para essa casa, eu tinha assinado o Colégio de Líderes para que nós conversássemos quantas emendas. Muito bem, ontem à tarde foi protocolada uma emenda. O que adiantou o acordo que eu tinha feito? Em retirar a minha assinatura, em buscar o diálogo, para não travar a inauguração de mais uma unidade de pronto atendimento, para não ver esse caos que nós estamos vendo aí hoje. As imagens que nos chocam. Não, foi emendado mais uma vez. Portanto, não adianta a cor dessa forma. Portanto, usaremos de todos os artifícios para que esse projeto seja votado, para que a UPA seja inaugurada e para que o nosso povo tenha um atendimento humanizado. Se alguém tem se referenciado a mim, que usa a saúde como política, engano, não sou profissional de saúde, sou um militante da saúde, sou alguém que quero muito mais para esse povo do que meramente ir lá e falar que as coisas estão difíceis. Eu quero ajudar a fazer alguma coisa, eu quero fazer a minha parte. Eu não sou enfermeiro, mas eu posso ser porteiro, por que não? Da UPA, do pronto-socorro, por que não? Eu quero somar com esses profissionais que eles sofrem e brigar por eles também. Tanto é que tenho feito nesta casa, senhor presidente, vereador Edmar, exercício. Quantas e quantas vezes tenho cobrado aqui nessa tribuna o envio do PCCS da saúde e que não nos foi enviado até hoje? Então isso é missão nossa, cobrar o executivo. Estão aqui servidores reclamando direitos seus. Quando o vereador Beto Machado fez uso da palavra, foi inteligente. Eu acho que é isso mesmo. Nós temos que ganhar tempo, porque se nós simplesmente votarmos a emenda, colocar a emenda aqui, modificativa, a mensagem modificativa aqui, vai gerar emendas, vão ser sobrestado e não será votado. O que o vereador Beto Machado faz é uma ação concreta, uma ação moderada, em que vão unir as forças e garantir o direito de todos vocês. É isso que nós queremos, que qualquer matéria que vier a essa casa para votar a favor do servidor, ninguém é louco de votar contra.
Por isso, senhor presidente, contem com o meu voto para todos os servidores que aportam essa casa. Vereador Beto Machado, tem o meu apoio nessa ação que Vossa Excelência faz, onde a sua comissão vai trabalhar junto para que esses servidores tenham o mais rápido possível, antes de o pleito eleitoral iniciar, a sua ação ganha o seu objetivo. Projeto esse, como eu vi servidor, eu falei, tem 10 anos que estão aguardando. Peraí, 10 anos. Agora aporta essa casa uma situação que o executivo já tinha que ter resolvido. E nenhum dos executivos que se passaram ousaram resolver. Espero que Vossa Excelência tenha sucesso na condução do trabalho, como teve no apostilamento. E pode ter certeza, todo o parlamento vai estar te apoiando nesta ação, vereador Beto Machado. Senhor presidente, e cumprimentando o senhor Otávio, por que que eu falo que eu sou um sonhador da política? Eu acho que eu tenho mais tempo. Vou apresentar 10 fotos. Está aí o senhor Otávio. O senhor Otávio visitando a UPA. É uma construção ilusória? Não, ela acontece, ela está sendo construída. E se não funcionar, pode ter certeza que o Ministério Público vai agir, pode ter certeza que aquelas pessoas sérias do Poder Judiciário vão agir. Tem que funcionar. Está aí a UPA, que estava em construção, já está preparada para ser inaugurada dia 5. E dia 5 teremos mais um pronto-socorro. 2013 teremos mais um hospital. Eu não quero isso para o meu povo. Eu quero continuar vendo esse caos que o pronto-socorro apresenta toda semana, todos os finais de semana, quando as policlínicas das nossas regiões fecham, mas a ambulância ou terapia começa a funcionar trazendo pacientes, porque ninguém assume o seu papel como gestor. Então, senhor presidente, o senhor Otávio tem 80 anos, fiz questão de apresentar porque ele é um guerreiro, visitou comigo as obras desde a fundação até hoje mais de 15 vezes, e é um cidadão do bem, que é filiado ao partido do seu prefeito, ao PSDB, tem críticas severas também, mas acredita que só construindo a gente pode avançar e mudar. Por isso, senhor presidente, eu quero estar à frente daquele grupo que trabalha pelo bem, daqueles que acreditam que as coisas podem dar certo. É para isso que eu fui eleito, não é simplesmente para falar, isso está errado, isso não vai dar certo, nós não podemos compactuar com isso. Compactuo com o bem. E faço parte daquele bloco que quer o melhor pela saúde da cidade. Porque a OS vai proporcionar um modelo de gestão diferenciada, onde poderão ser contratados profissionais que nós não encontramos aqui. E para isso eu vou cobrar, como presidente da Comissão de Saúde, eu vou ser vigilante 24 horas na qualidade daquele serviço que for prestado. Senhor presidente de exercício, vereador Edmar Rodrigues, sabe por que eu falo com o senhor isso aí? Porque a OS tem uma legislação específica. Se a OS vencedora da licitação não atender os critérios que a lei exige, ela pode ser simplesmente rescindida do contrato. Senhor presidente, para finalizar então, eu quero encerrar a minha fala na tarde de hoje, dizendo a vocês, servidores, que essa comissão, participe dela, procure atuar com a comissão, porque é o caminho, não adianta só mandar requerimento para o prefeito. Para complementar, senhor presidente. Mais dois minutos, vereador. Para complementar, essa ação que o vereador Beto Machado vai fazer com a comissão, essa ação é produtiva. Meramente mandar um requerimento para o executivo não funciona. Funciona sentar com eles, com o executivo, encaminhar na terça esse projeto para ele poder ser votado, ou no mais tardar na quinta-feira. Vereador. Contem com a... Senhor presidente. Pode continuar. Portanto, senhor presidente, essa ação do vereador Beto Machado, para terminar, vereador, contem com o apoio de todos os vereadores. Vossa ação é uma ação concreta e sensata. Muito obrigado pela sessão da palavra, senhor presidente. Nós agradecemos o vereador Jordim Saúde pelo seu pronunciamento, o vereador que aí acompanha da Comissão de Saúde, que tem prestado um relevante trabalho aqui para esta casa, e parabenizar também o senhor Otávio, que nós sabemos do seu trabalho, do seu compromisso com o Divinópolis também, está aí mais uma vez mostrando, com 80 anos, está aí lutando por uma Divinópolis melhor. Antes de passar a segunda parte dos trabalhos, eu vou suspender a reunião por 10 minutos, por falta de quórum.
Da parte dos trabalhos, solicito do secretário a leitura do primeiro projeto em pauta. Ordem do dia. Projeto de lei, substitutivo primeiro, número CM 003/2012, instituiu a Semana Municipal de Conscientização sobre Transtorno de Aprendizagem. Senhor presidente, a secretaria informa que não pode ser votado o projeto. Aí o autor não está em plenário. Que o autor do projeto não se encontra no plenário. Então fica prejudicado o projeto de lei substitutivo CM 003/2012 pela ausência do autor. Solicito, secretário, a leitura do próximo projeto em pauta. Senhor presidente, a secretaria informa também que o próximo projeto também fica prejudicado porque o autor do projeto não está presente. Senhor presidente, faremos novamente a leitura do projeto. Projeto de lei, número CM038/2012, da nova redação do artigo 1º da Lei 4.044, de 13 de setembro de 1996, que regulamenta a renovação de alvarás e funcionamento das indústrias siderúrgicas instaladas no município de Divinópolis. Coro votação, maioria simples. Pareceres das comissões, justiça, legislação e redação, pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade. Parecer da comissão de Administração Pública, Infraestrutura, Serviços Urbanos e Desenvolvimento Econômico, pela aprovação do projeto, senhor presidente. Em discussão, projeto de lei de número CM038/2012. Em discussão. Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Beto Machado. Senhor presidente, esse projeto, inclusive assinei esse projeto, senhor presidente, porque entendo que realmente é uma situação que estava trazendo, de certa forma, um transtorno muito grande para as empresas. E, dessa forma, ao nós darmos nova redação a este projeto, entendemos que essa dificuldade, inclusive, em relação aos alvarás, onerando principalmente as indústrias, que de certa forma todos nós sabemos que Divinópolis é um polo siderúrgico. Portanto, senhor presidente, entendo e assinei esse projeto e vou votar favorável, senhor presidente. Continua a discussão. Em votação. Gostaria de passar a condução de trabalho ao presidente Anderson Salem para que possa continuar as condições de trabalho esta tarde. Está em votação já, né? É demais. Deus te pague, viu? Dando sequência aos trabalhos, o projeto está em votação. Votação encerrada, o projeto foi aprovado. Solicito ao primeiro secretário Rodos Hamilton a leitura do próximo projeto. Projeto de lei, número EM017/2012, dispõe sobre a reversão do imóvel que menciona. Coro votação, maioria simples. Parecer das comissões de justiça, legislação e redação, pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade. Parecer da Comissão de Administração Pública, Infraestrutura, Serviços Urbanos e Desenvolvimento Econômico pela aprovação do projeto, senhor presidente. Palavra, senhor presidente. Questão de ordem. Palavra, vereador Beto Machado. Discussão do projeto EM017. Senhor presidente, pediria ao nobre secretário, vereador Rodson de Zé Milton, que pudesse fazer a leitura, até para a gente saber a reversão deste imóvel, para que a população saiba a importância dessa reversão, senhor presidente. Ofício número EM019/2012. Excelentíssimo senhor presidente. Apresento para que seja
submetido à apreciação de Vossa Excelência e ilustres pares o projeto de lei que se trata da reversão do imóvel de propriedade do município de Divinópolis, doado à Mitra Diocesana de Divinópolis. Submetemos a aprovação dessa casa, respectivo projeto de lei, vindo reversão do imóvel, objeto da doação constituído pelo lote número 342, da quadra 199, da zona 35, localizada na rua Frei Brás, no bairro Nossa Senhora de Lourdes. Esclarecemos que citada área será objeto da nova doação destinada à ampliação da Escola Municipal Professor Bahia. Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Hilton de Aguiar. Então, senhor presidente, vindo do executivo, eu gostaria de pedir até 60 dias de sobreestimamento desse projeto. Nós colocamos, então, em discussão o pedido de adiamento de votação do vereador Hilton de Aguiar. Palavra, senhor presidente. Palavra, discussão, adiamento, vereador Beto Machado. Senhor presidente, senhores vereadores, eu pedi ao nobre secretário que pudesse fazer a leitura, justamente para demonstrar a importância da reversão deste imóvel, até porque este imóvel foi doado e até o momento não se foi utilizado e nem construído nada que pudesse estar à disposição da população, e é um projeto de suma importância. É um projeto de suma importância porque, com essa reversão, ele será destinado à ampliação da Escola Professor Bahia. Então, portanto, vereador Hilton de Aguiar, a gente tem um grande apreço por Vossa Excelência, mas quero mais uma vez pedir a Vossa Excelência que analise, porque nós não podemos deixar com que as coisas tão somente políticas ultrapasse o bem-estar. Vossa Excelência, quando disse que vem de executivo, se vem de executivo, eu vou pedir sobrestamento de 60 dias. E aí, que é, de certa forma, uma responsabilidade que eu tenho certeza, sempre nós discutimos isso, sempre conversamos, porque vai ampliar a Escola Professor Bahia. Então, pedir sobrestamento de 60 dias de um imóvel que servirá o mais rápido possível para a comunidade divinopolitana, sobrestar um projeto tão somente para que é um projeto que vem do Executivo, eu peço a Vossa Excelência que tenha bom senso, tenho certeza que Vossa Excelência tem esse bom senso, que a gente possa votar esse projeto e já destinar para que a Escola Professor Bahia tenha ampliada as suas instalações. Então, portanto, eu peço a Vossa Excelência que essência, eu sei que Vossa Excelência é um vereador que quer o bem-estar, principalmente para uma ampliação de uma escola. Eu sei que Vossa Excelência é voltado para a educação, tem esse sentimento de que a educação é importante e que nós possamos, então, votar esse projeto nessa tarde. Eu peço a essência, Vossa Excelência, eu fiz essa explanação para demonstrar a importância deste projeto, aonde, revertendo, vai ser destinado à Escola Professor Bahia. Palavra, presidente. Palavra, vereador Rodson Zé Milton. Senhor presidente, senhores colegas, amigo vereador Hilton de Aguiar, esse projeto, ele é muito importante, porque há tempos atrás foi doado à Mitra Diocesana o terreno, a qual não foi ocupado pela igreja. Passando-se 2 anos, perde o direito, ele é revertido para o município. E já foi conversado com a Mitra Diocesana sobre o terreno. Como a construção da conjunto habitacional ampliou muito o bairro, a necessidade de aumentar a escola. Então, como presidente da Comissão de Educação, estivemos presentes para ver a necessidade extrema que tem de ampliação daquela escola. Eu peço que Vossa Excelência rever a situação de sobrestamento, que é um projeto simples. Como eles não cumpriram pelo prazo previsto, por lei, está revertindo para o município uma causa nobre, para ampliar a escola, para ampliar o espaço da Escola Bahia, que precisa até de mais espaço, terreno no futuro. Então peço a Vossa Excelência que retire esse projeto, como presidente da Comissão de Educação, extremamente necessário a ampliação da Escola Professor Bahia. Então peço a Vossa Excelência, conhece muito bem aquela região que o senhor
trabalhe muito para aquela região. Tenho certeza que o Vacilene retirar esse projeto para que nós possamos hoje apreciá-lo e votá-lo com esse regime de urgência. Muito obrigado, Vossa Excelência, e compreender. Eu peço a Vossa Excelência mais uma vez. Obrigado, presidente. Palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Hilton de Aguiar. Então, senhor presidente, sempre está tendo essas reversões do executivo com várias entidades. Há poucos dias foi feita uma reversão também da escola presidente de bairro lá, para mandar para a escola. Eu olhei, passei lá perto e não vi a escola ainda sendo modificada. Não deveria ter liberado. Agora está falando aqui que é para outra escola. Eu pedi até 60 dias. Com certeza, talvez eu vou olhar isso, vou estudar melhor o projeto. Talvez eu libero semana que vem, mas primeiro eu quero olhar com o pessoal da Mitra, se há necessidade mesmo de uma igreja, alguma coisa parecida. Estou pedindo até 60, mas talvez semana que vem, já cansei de fazer isso aqui, talvez eu libero o projeto. Palavra, vereador Edmar. Senhor presidente, colegas vereadores e vereador Arthur Luiz Assé. Vereador Hilde Guiar tenha talvez as suas dúvidas, e como nós poderíamos até pedir aqui uma vista de 7 dias, mas com respeito ao vereador Hilde Guiar, nós gostaríamos de até concordar, vereador Hilton, para que Vossa Excelência possa liberar com prazo de até 30 dias. Eu peço a Vossa Excelência que possa liberar no máximo até a semana que vem, faça todos os estudos ainda essa semana, para que você esclareça as suas dúvidas e que nós possamos votar até na próxima terça-feira que vem. Então, com todo respeito à Vossa Excelência, não vou pedir um prazo menor, respeitando que com certeza irá liberar o mais rápido possível. Considerando que ninguém mais se manifesta, aqueles que estiverem favoráveis ao adiamento da discussão, permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Não havendo, então, nenhuma manifestação, fica adiado a discussão e votação do projeto AM-017, por até 60 dias. Solicito ao vereador Rótulo Zé Milton a leitura do próximo projeto. Senhor presidente, tem uma inclusão na ordem do dia do projeto de lei de resolução número CM-007-2012. Então, em discussão, em votação. Solicito ao secretário que faça a leitura da matéria. Seletivo senhor Anderson Salem, presidente da Câmara. Senhor presidente, os vereadores presentes subscrevem, com a base no artigo 253, inciso 4º, do artigo 32 do Regimento Interno da Câmara, vem solicitar a inclusão na ordem do dia do projeto de resolução número CM-007-2012, que homologa os domes a serem agraciados com a comenda esportiva de destaque do ano para o ano de 2012, nos termos podem presente regimento, seja submetido ao plenário, conforme dispõe o regimento interno. Bom, Randal. Em discussão, em votação, pedido de inclusão na ordem do dia do projeto CM-007-2012. Votação encerrada, fica aprovada a inclusão do projeto de resolução. Solicito ao vereador Rótulo Zé Milton a leitura do projeto. Projeto de resolução número CM-007-2012, homologa os nomes a serem agraciados com a comenda esportista e destaque do ano para o ano de 2012. Coro, votação, maioria simples. Pareceres das comissões. Parecer da comissão especial, pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade. Em discussão, projeto de resolução CM-007-2012. Em votação. Votação encerrada. Projeto de resolução
Foi aprovado. Solicito do vereador Rótulo Zé Milton a leitura do próximo projeto. Senhor presidente, não tem mais projetos para serem apreciados e votados na tarde de hoje. Encerrando então a segunda parte dos trabalhos, passaremos então ao encerramento da reunião. Agradecemos aos vereadores, aos ilustres visitantes, em sua maioria servidores que estão pleiteando conquistas funcionais, aos telespectadores da TV Câmara, aos internautas da NET Câmara e a Deus por ter iluminado a condução dos trabalhos nessa casa. Obrigado e boa tarde.